Caralho, essa semente é muito da hora, essa semente é muito... Nossa, seu ladrão, onde é que você conseguiu essa semente é muito boa, fala pra mim, diz que sim, por favor, fala pra mim, diz que sim, por favor, fala que essa semente, eu quero plantar ela e eu quero comer, eu sou do bichinho, vai sair dela, por favor, diz que sim. Não, me dá aqui essa vaza daqui! Seu Madrago, o que é isso? Sai! E aí, seu Madrago, como é que tá? Não vai pegar minha semente não, viado. Tá. Digo, professor Girafão, o que é que você tá fazendo aqui, João? Ah, tá ligado, né? Tô só de boa aqui, comendo meu sanduíche. Na moral. É, então, falando a verdade, é que eu consegui essas sementes de sanduíche aqui. E eu não tenho bem a certeza se essa porra aqui é original, se me meteram louco, tá ligado? Fica de boa, que eu mesmo dou uma olhada nessa semente pra você. É, eu tô ligado que você é mó sanduicheiro, namora até a traficante, namora até a dona florista aí, né? É, tô sabendo. João, toma meu sanduíche aqui. É, segura essa porra aqui pra mim. Tá bom. Daí. Ô, papai, você viu chave aí? E aí, professor, o que, é que você tá vendo aí? E aí? É semente ou não é? Como é? Calma aí, tô olhando aqui. Repare. Ô, velho, broxa, você viu chave aí? Caralho, Chequinha, pelo menos cumprimenta primeiro o maconheiro, quer dizer, o professor. Mal educado. Tá bom, então. E aí, João? Então, papai, você viu o chavinho aí ou nem? Que porra é essa de e aí, João, Chequinha? Foi assim que eu te ensinei? Ué, mandei aquele salve pra ele, tá ligado? Cumprimenta direito o arrombado, faz favor. É sério? É. Então tá. E aí, arrombado? Hã? Suave? Filha da puta! É. Papai que mandou. Pô, Madroguinha. Aí não dá, meu. Que educação é essa que você tá dando pra sua filha? Não, viado, é que tipo... O quê? Eu digo... Pede desculpa pra ele logo, Chequinha. Vai. É pra eu pedir desculpa pro professor arrombadão? É, caralho. Pede desculpa. Ah, pode ir pra então. Dá uma desculpa aí, João, na humildade. Tá. A sua filha é uma noiada. Professor Girafa. Dona noiada. Quê? Dona florista. Ah, desculpa, demora. É que eu tava ali na minha plantação comendo um sanduíche, sabe? Ah, dona florista, hein? Tá chapadona, né, véia? Aí, Chequinha, vamos meter o pé, a véia tá loucona, maluco. Como é que é? Vamos! Vai! Quase, hein? Tá porra. E essas froas aí, velho? Porra, caralho, ó, tinha esquecido. É, aí, dona florista, você tá ligado, né? Que o bagulho hoje vai ser diferente, tá ligado? Que a chapeira que na criança aqui tá batendo certo, tá ligado? Troca blusa, droga pra caralho, tá ligado? Vai entrar tudo também. Eu vou fazer a mocha. Tá dando pra traficante, é? Ganhando semente, ganhando flor e as porra? Como é que é? Quem tá dando pra traficante o quê? O Chequinha tá retardado, ele tá massa do cara. Eu vou lá entregar a porra da flor e cala a boca. Aí, linguição corno manso, toma aqui suas flores. É, tá ligado, né? Pelo menos você sabe que a linguiça é grande, né não? Claro. É. O seu Madruga quer tomar um chá com o professor? Que ódio. Me devolve minhas sementes aí, rapaz. Ah, é. Toma aí. Pelo que eu olhei aqui, é sanduíche mesmo. É, pode ir. Pá, então eu vou conseguir plantar e vender. Essa semente é muito da hora, meu cara. É muito louco essa semente. Ah, mas não vai não. E por que não, dona florista? Você sabe muito bem que eu sou a única vendedora aqui da boca... Digo, a vila. Eu sou a única vendedora aqui da vila e você não pode vender. Ué, e por que nós dois não podemos vender na boca? Digo, na vila. Hã? Por que não? Mas eu vou vender mesmo assim, viu? E se você vender, eu vou mandar os manos te furar! Fala, professor, que hoje quem vai me furar é você. Ô, tá legal, né? Vou furar grandão, tá ligado? Vou furar com gosto.
Quem, Chavinho, tá chapadão de novo? Não, quem tá chapadão é o seu Madroga que tá lá fora. Para lá, para lá, para lá, aquela porra. Tá ligado a plantação da sua mãe? Claro. Então, ele deve ter achado que era alface em vez de sanduíche e foi lá e comeu tudo, né? Você não vendeu a plantação da minha mãe, não, né? Não, não. Vou lá, vou vender os bagulhos que é da tua mãe. Caralho. Olha lá, ele tá vindo, ele tá vindo. Fala aí, seu noia. E quem aqui é noia, rapá? Claro que é você. Mas... O que que ele tá fazendo? Ele tá te beliscando, burro. Não tá vendo, não, cabaço? Nem tá doendo. Agora eu tô sem força, maluco. Eu tô muito doido, maluco. Tá ligado? Tô... Caralho. Tá doidão de aço, né, mané? Pior que eu nem tô, maluco. Tá ligado? Eu plantei aquela semente ali que eu peguei ali, tá ligado? Aquela que você perguntou se era muito louca, maluco. E eu plantei, maluco, que ela era muito louca mesmo, maluco. Tá ligado? Porque eu comi o sanduíche, eu fiquei loucão, maluco. Tá, porra, cuzão, que sanduíche forte. Calma aí, encosta aqui. Mas aí, seu Madroga, deixa eu te perguntar. É do bom mesmo? Porra! Eita, o bagulho é de verdade, tá ligado? Eu duvido, porque tu é muito burro, não sabe fazer nada. Imagina plantar uma plantação de sanduíche. Não! Toma! Não doeu? Nem mó fraco. É mim, sim! Ai, minha mão. Ai, minha mão. Ele bem que podia nos ensinar a plantar essa porra, né? É verdade, podia mesmo. Isso. E a gente ainda podia comer um sanduíche à custa desse diante. Isso. Aí, Venetor, ensina nós a plantar. A Dishavã. A bular pra uso próprio. A conseguir comprar sanduíche sem trabalhar. Não deu. Não. Demorou, eu vou ensinar pra vocês. E aí você ensina, e aí a gente vai plantar sanduíche, e aí a gente vai comer sanduíche, e aí a gente vai vender sanduíche, e aí a gente vai ficar milionário, e vai comer vagabundas, e tudo mais. Isais. E a primeira coisa que vocês têm que saber é que eu vou ganhar mais que vocês nessa porra aí. As sementes são minhas, cara. E se eu contar pra minha mamãe? Cara, cala a boca. Tá maluco? Faz assim, eu e você ganha igual. E é isso, demorou? Hã? E eu? Você! Você vai ter que babar meu ovo pra caralho. É. Tá ligado? Eu quero babar esse ovo enrugadão pra caralho aí, doido. Eu tô falando no sentido desfigurado, seu burro. Ah, então se é assim, sim, né? Sim. Vamos lá plantar logo, vocês dois. Vamos. Caralho, maluca, plantação do seu Madroga tá dando mó moeda. Fala aí. Cê é louco. É, eu vou comprar minha bola quadrada. Chora! Que foi? Isso é por ter roubado a minha plantação. Mas eu não roubei nada, dona Florista. Ah, não roubou. Você é o único sanduicheiro dessa vila. Você é o único que deve ter roubado. Não é verdade, o Kiko, a Chequinha e eu também somos. Principalmente a Chequinha. Isso é verdade. É. Fecha o bico aí, Chaves, pra andar nos bagulho! Para de falar besteira, Chaves, senão eu vou chamar a bruxa do 171 pra te meter a bala! Não, a bruxa não! E você? Pague o que me roubou! Eu já te falei que não fui eu! Até porque roubaram minha plantação também aí, né? Ah! Prejuízo! Ah, então o senhor também tá plantando! É, na verdade eu nem ia falar isso aí pra senhora, né? Por isso que eu não ia falar! Quer saber? Eu vou ligar pra bruxa! Não, sem bruxa! Relaxa, Chavinho, a bruxa não vai fazer nada com você, não. Corre, Chavinho, a bruxa tá vindo pra te matar, corre! Ai! E aí, galera, suave? Trolei! Carai, Kiko, você bugou o Chave, agora eu vou ter que ir lá bolar um sanduíche pra ele. De boa, rapaziada, relaxa que eu já tenho um boladinho aqui, ó. Vai lá. Toma, Chavinho! Não, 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 não,
Tá uma porra, maluco. Sanduíche forte da porra, cuzão. Eita, porra. Eita, cuzão. Tem que deitar aqui, cuzão, senão não vai dar, não, maluco. Tá ligado? O bagulho tá batendo muito. E aí, Jamaica, tem alguma encomenda pra nós aí, parceiro? Não, não, irmão. Na real é que eu tava só de jet pela quebrada mesmo e decidi dar uma passadinha por aí, entendeu? E aí, Kiku? Sua mãe tá aí? Você não vai comer minha mãe hoje não, ela tá resolvendo os B.O. Ah, demorou, nem queria mesmo, mó preguiça, entendeu? O bagulho é evitar fadiga, vazei. A dona bruxa já tá vindo pra te cobrar, tá? Eu já te falei que não fui eu. Se não foi você, quem foi? Não sei, dona florista. Olha pra cara de todo mundo aí, vê quem tem mais cara de culpado e quem tiver a cara é porque foi ele, né? Que adolescente não pode comer sanduíche, rapá, porque sanduíche é um negócio muito perigoso. Meu sanduíche. Que é muito perigoso. Caralho, sanduíche aqui é do bom mesmo, hein, maluco? Eita, pô, calma aí, calma aí. Calma aí, calma aí. Eita, cara, eita, pô, eita, eita. Eu vou ficar aqui mesmo, demorou? Valeu. Bom, se não foi o único drogado que eu conheço nessa vila, foi o Chave que tá bem ali, ó, chapado. Eu não sou, mano. Seu noiado ladrão, ladrãozinho. Drogado. Drogadinho, sanduíche. Drogadinho. Noiado. Drogado, drogadinho. Seu noiado. Chave, chapadinho. Drogadinho, drogadinho. Chapadinho, drogadinho. Drogadinho, seu drogado. Noiado, drogado, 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 tá, porra. Alô, é da polícia? É que um drogado roubou a minha plantação. Prenderam o Chave! Mas eu acho que é bem feito, o ladrãozinho tem que ser preso mesmo. E agora eu vou dar pra qual Zé Povinho? É o Zé Droguinha do meu coração! É, dona Florista, mas eu acho que você pegou pesado com o moleque aí, hein? Ele é só um moleque nóia, pô. Ai, você acha que eu esqueci que você tentou roubar meu ponto de sanduíche? Bruxinha, me empresta 12. Calma aí, dona Florista! Vou matar esse maconheiro! Vem cá, garanhão!